Você vai tumultuar bem, o próximo. Querido? Tudo bem. Tranquilo? Pode chacoalhar que eu espero. Chacoalhou isso aí. Pode chacoalhar, não tem pressa não. Qual que é o seu nome? Valdeliz. Qual a idade? 40 anos. Quarentinha? Isso. Olha que maravilha, hein? Então, a gente tá. Meu nome é Tornado, tá? Sou enfermeiro aí. E eu tô fazendo essa campanha de prevenção da próstata do pessoal. E você se incomoda de a gente fazer aqui na cabine? Isso. Oi? Nada de exame, né? Aqui na cabine não tá nenhum. Que a prevenção, bebê? É rapidinho, querido. Você tá de cueca ou você tá sem? Não, vamos rapidão. Toninho, tu é louco, exame de próstata no banheiro, meu. Eu quero te ajudar, vida. Vamos lá. Vem aqui. Tá bom, vamos aqui pra gente trocar uma ideia. Tudo bem, coração? Prazer, Tornado. Sou enfermeiro aqui. E estamos trabalhando aí na campanha da prevenção de próstata, né? Que abaixou agora para 30 anos. Qual que é a sua idade? 40 anos, menina. Tá vendo? Tá na hora, né? E aí a gente vai. Campanha dentro do banheiro. Assim. Peraí, onde você vai? Calma. Não tem problema. A gente faz aqui na cabine. Você é maluco? Não, pera, vida. Calma. Não, peraí, a gente entra aqui dentro, você só um é toque. Você é especialista nessa área aí? Mas vem aqui na cabine, dentro vem aqui dentro. Dentro vem aqui. Vamos rir no show, só vou Kleber dar um toque show. Só. Vem aqui. Oh, delícia. Querido, vou falar com você, desculpa. Tá, você vai fazer o dois? Mas é o dois? Não, calma. Só falar com você rapidinho. Tudo bem? Prazer, Tornado. Sou enfermeiro. E estamos aí com a campanha da prevenção da próstata. Você... Já aproveitando que você vai aí, é só um toque, só pra... Vem aqui, deixa eu falar com você, calma. É rápido, deixa eu só falar. Vem. Depois não reclama, viu? Depois não reclama. Oi, quer ver mais pegadinhas como essa? Inscreva-se no nosso canal do YouTube. Você vai se divertir.